God, there's no way it is. And since we all have been taught in school that Mercury and Venus do not show up, oh, just look at that planet just beaming and shining right now. Somebody tell me what it is. Get right with God. I will show wonders in the heavens in here. Are there spots on this thing? I'm not sure. Time lapse can't zoom in on it. Let's go back to time lapse. Hi everyone. The Vera Watcher. Observing this second object. See the trees in the background, they've been catching this on time lapse. Ali, ó, ali tem os sóis. Ali tem outro, gente, eu tô mostrando, ó. Um ali e outro ali, ó. Vocês acham que só tem um só aqui em Nova York? Só ali, ó. Zoom in. It looks like another sun. Straight up. Gravando aqui porque é só para o pessoal acreditar. Isso aqui, eu tô vendo esse céu aqui na Samambaia, no Distrito Federal. Entendeu? E agora são aproximadamente 2:30 da manhã, mais ou menos. E tá aí, ó. Você pode observar aí o céu que tá aparecendo aí a lua e a outra. Uma outra lua aí, ó, de outra coisa. Vai observando aí, ó, de acordo que eu vou gravando aí. Então vocês veem que a coisa não é brincadeira, não. Quem quiser tá vendo o híbrido aí, acordei de madrugada aí que vocês vão ver, tá? É, a noitinha não aparece, mas o período da madrugada a pessoa vê sim. Isso aí é tranquilo, ó. Aqui é na Samambaia, no Distrito Federal. Entendeu? Que tá aparecendo isso aí. Então, já pode ser que não é invenção, ou não sei, pode ser também, não sei, intuição, não acredito, né? Alguma coisa lá em cima tá acontecendo. E, bom, vamos esperar, né? Pra ver o que acontece. Gente, olha que coisa assustadora. Isso foi dia... Pelo data aqui foi dia 19 de agosto de 2016. Parece que 1:37 da manhã. Olha isso, gente.
é aquilo que a gente está sempre falando, né? Está sim acontecendo alguma coisa no céu, mas infelizmente ninguém fala nada, a NASA não fala nada, os canais de comunicação, os veículos de comunicação não falam nada. A gente não tem certeza do que está acontecendo no céu, a gente não sabe. E muitas pessoas podem dizer, ah, mas isso é porque tem internet, agora a informação anda muito rápido, mas essas coisas sempre aconteceram. Bom, essa circunferência, essa esfera aí do lado da Lua, eu acho que não é coisa comum, porque se fosse coisa comum, a NASA, os livros de geografia, né, eles teriam falado alguma coisa pra gente na escola, né? Mas a gente nunca, em aula nenhuma, a gente nunca ficou sabendo que havia uma coisa dessa do lado da Lua, né? E parece que tá visível aí. Olha isso, irmão. Vê se parece Lua. Bureau. I've been chemtrailing heavily all day long. And there it is. Clear skies. Second light source. I will try to catch it. Olha aí a criança brilhando. Agora apareceu um reflexo que dá pra... Ó, pertinho da bola aqui tem um reflexo da câmera. Quem quiser comparar, isso daqui é o reflexo, tá vendo, pessoal? Mas o que tá parado não é reflexo. Olha a diferença do reflexo movimentando e o que tá parado do lado do sol. Acima do poste. Aquele dia que eu consegui filmar, tava na altura do poste. Olha o poste, né? A avenida aqui logo embaixo. E olha ele aí, do lado do sol. Olha aí, nascer do sol. Hoje tá bonito, ó. Dia 3 de abril. Essa é a primeira câmera. Essa é a primeira câmera. Olha aí, ela vai surgindo. Um pouco à direita. Olha ele aqui. Olha ele aqui, gente. Olha o reflexo na água.
Olha o reflexo na água. Olha aqui passando aqui. Vocês viram? Ai, ai, ai.